Rapaziada, eu acho que o nosso caçador aqui achou alguma coisa aqui, ó. Ó. O que você achou aí, meninão? O que você achou aí? Tá caçando, hein, meu parceiro? Vai. O que você achou aí? Fala aí pra nós aí. Onde você vai? Ah, rapaz. Ah, tô vendo se eu acho algum bichinho pra mim ali, mano. Esse aqui é um cachorro. Fala pra você, rapaziada. Pensa num cachorro inteligente, hein? E rapaziada, aqui é a nossa vida que nós vivemos aí. Agradeço a Deus aí o nosso dia de vida aí. Rapaziada, agradeça a vida que você tem, cara. Aproveita bastante que a nossa vida, porque a nossa vida é curta. A gente tem que aproveitar. A gente não sabe o dia de amanhã, a gente tem que aproveitar o máximo que a gente pode. Aqui tá aqui a minha esposa, tá aqui a Vitória, minha sobrinha. E tá aqui essa amiguinha nossa aqui, a Keila. Oi, querido. Peraí, Milton. Essas 3 sereias aqui. Ó, essa aqui vira mortal, planta bananeira, afoga. Olha. Ó, vira mortal, mano. Eita, pega! Olha, jogada de cabelo. Agora ficou massa, hein? Caramba! Ó! Olha o recalque, olha a briga, não pode brigar, gente. A vida é bela. Tem que se divertir, não pode brigar, viu? Vitória, não pode brigar, viu, Vitória? Gente, a Vitória é meio bravinha, ela não gosta muito de aparecer no vídeo, tá? Olha lá. Manda um salve aí, Keila, aqui é nós, tamo junto. Olha lá. Vamos subir lá em cima, vamos subir lá em cima. Que isso, pareceu... Véi. Vai, Vivi! Rapaziada, quem quiser conhecer essa cachoeira aqui, ó, fica perto de Tupã. Sentido... Eu vim de Herculândia, sentido... Cara, agora esqueci como é que é. Juliane, sentido Tupã. Juliana, sentido Tupã. Beleza, rapaziada? Eu esqueci, agora deu um apagão. Vamos ali agora naquela queda d'água ali, ó. Vamos ver como é que é ali. Aí, o que tá fazendo aqui, velho? Grudou igual carrapato aqui agora, gente. Caramba, velho. Tá pra lá, certo. Você tomou uma mordida na testa, hein? Na testa, mordida. Olha aqui, gente, olha a mordida na testa. Picar de abelha. Olha o tamanho do carro de abelha ali, ó. Olha aqui na sua testa aqui. Você tomou uma mordida na testa, não tá doendo? Olha lá, rapaziada, vamos ali ver ali, ó. Eita, rapaziada, tamo junto. E é nóis. Hã? Vamos lá, vamos lá. Meu amigo tá me chamando ali, vamos ver aqui. Meu parceiro, sangue bom. Manda um salve pra rapaziada. Salve, rapaziada. Se inscreve aí, mete o dedo no like aí pro Milton, beleza? Tamo junto. E esse aqui é o cachorro dele, ó, olha só. O bicho é caçador, hein?
Ele é caçador, esse cachorro aqui. Ele fica só farejando. Ó. Vai segurando. Ó. Viu? Você curte filmar uns bagulho paranormal, você falou, né? É, exatamente, parceiro. Você viu que ali tem uns bagulho ali que o pessoal tava usando pra fazer uns ritual aqui? Não vi não, cara. Aquele pano preto ali, ó. Pano preto? Aquele pano preto ali, ó. Dá uma olhada pra você ver naquele pano preto ali. Eu nem tinha percebido, cara. Rapaziada, o meu canal tem lá Investigação Paranormal. Ele avistou ali um pano preto ali, que o pessoal faz rituais. Mas vamos investigar esse pano preto aí depois aí. Fechou, parceiro? Tamo junto. E vamos investigar ali mesmo. É verdade mesmo, cara. Só não pode morder meu peito, né? Ali, ó. Tem um pano preto ali, ó. Eu nem tinha percebido, rapaziada. Aqui, mas como você foi andar até ali, querida? E impressionante. Tem uma santa aqui também, né? Tem aqui, ó. Tava passando aqui e não tinha visto. Mas é Nossa Senhora da Aparecida. Entendeu? E tamo junto. Deus abençoe nós todos aí. E Nossa Senhora Aparecida é nossa mãe. E tamo junto. Vem aqui, vem aqui. Rapaziada, olha só essa queda d'água aqui, ó. Vai segurando a queda d'água, rapaziada. Essa aqui é a Keila, nossa amiguinha, gente boa. Quem quiser seguir ela lá no TikTok, ela tem um TikTok lá também. Tamo junto. Não pode cair, né? Senão... Ó, ó o modelito. Olha o modelito. Quem vai dar um like pra nós aí? Ou vai dar o like pra mim ou vai dar o like pra ela? Hã? Rapaziada, puta que pariu, é lá, velho. Parou a correnteza. Rapaziada, pensa numa menina trabalhadeira. Essa aí é a Vivi Oliveira. Segue ela lá no Instagram, lá, beleza? Vivi Oliveira no Instagram. Essa aqui é a Keila. Gente boa pra caramba também, estamos aí. Quem estiver gostando do vídeo, já vamos deixando aquele like. E venha conhecer nossas aventuras, venha conhecer essa cachoeira, que é top demais. Hã? Rapaziada, agora vamos filmar ali da parte de cima ali, beleza? Agora estamos numa parte mais alta. É, rapaziada, ó. Essa cachoeira, mano. Olha que da hora lá embaixo. Vem cá! Vai cair aí, ô inseto. É, rapaziada, ó. A queda d'água. Tem um pessoal lá em cima também. Show de bola. Tudo família. Tudo se divertindo. E tamo junto aí, rapaziada. Ó, aqui ó, um pasto normal. A entrada é ali, ó. Entendeu? E tamo junto aí. Fechou, rapaziadinha? E é nóis, mano.
Ó. Ai, amor, vem logo. E agora, rapaziada, vamos voltar pelo mesmo canto aqui. Mesmo local, mesmo trajeto. Caramba, aqui, se você moscar aqui, você escorrega, cai, quebra a costela. Aí pronto, já era. E tamo junto, rapaziada. Ei, solta o rosto. Mais perto. Olha só isso aqui, mano, rapaziada. No meio das pedras. Desce uma aguinha ali, ó. Coisa mais natural da vida, ó. Tem uma família show de bola aqui. Entendeu? Tudo na paz de Deus aí. E vamos que vamos. Esse é o vídeo de hoje, rapaziada. Vamos ver até onde eu consigo chegar aqui. Olha isso aqui. Cachoeirona. Tá uma bica ali, nervosa, top. Falar pra você, rapaziada. Mas tem que viver a vida, aproveitar a vida mesmo, cara. Aqui a gente, porque a gente não sabe o dia de amanhã, tá ligado? A gente trabalha muito aí e tal. E sabe, eu não sei muito o que dizer, mas a minha visão, entendeu? Tem que aproveitar o máximo que você pode da sua vida. Aproveita o máximo que você pode. Porque hoje em dia, cara, tá acontecendo muitas desgraças no mundo, né, meu? Então você tem que aproveitar a vida. Então, já era, cara. Deixa os problemas de lado. E partiu pra felicidade. Já era. Transmite a paz pro povo aí, pra galera. E eu penso desse jeito. Aí, ó. Olha aqui, rapaziada. Olha isso aqui, bênção de Deus, ó. Olha aqui essa água, linda. Dá pra você tomar um gole dela. Vou tomar um gole dela pra vocês verem. Ó. Mano, e tamo junto, mano. Não vou filmar muito a rapaziada que tá ali, né? Porque tem que ter permissão para filmar a pessoa, né? Então, de longe não tem problema, mas de perto, né? Eu tenho que pedir permissão. Aí, rapaziada, ó, pra vocês verem. Água cristalina.
Aqui você vê até os lambari, filhote de peixe, nadando no fundo da água. E tamo junto aí, ó, natureza pra vocês aí. Top. Aqui no interior de São Paulo, Tupã, galera, Tupã. Quem conhece Tupã aí, aqui tem muitas maravilhas de cachoeiras. E tem várias cachoeiras que eu tenho que apresentar pra vocês lá, tá? Tem várias cachoeiras que eu tenho que apresentar pra vocês, novas. É muito lugar bonito aqui nessa cidade, interior, Tupã aí, galera. Vou falar pra você. Tem muito. Falar pra você, é sem explicação, rapaziada. Sem explicação mesmo. E tamo junto aí, rapaziada. Esse aí é mais um vídeo pra vocês aí. Vídeo de segunda-feira eu trago pra vocês aí uns vlogzinhos top de aventuras que eu faço aí, fechou? E já era, mano. Bora ser feliz, mano. Bora ser feliz que aqui é nós, entendeu? Deixa a tristeza de lado, bora pra felicidade, entendeu? Esquece os problemas, joga fora os problemas. Mesmo tendo problema, mas corre pra frente, vai pra cima, que Deus tá te iluminando, entendeu? Corre atrás dos seus objetivos. Fechou, rapaziada? E tamo junto. Aqui é uma mensagem Newton Prado pra vocês aí. Tamo junto. Eu sou desse jeito. Eu sou alegre, sou feliz, sou trabalhador, tá ligado? Sou a camisa. Tamo junto. E é nóis, mano. Quem me conhece tá ligado já, entendeu? Quem me conhece, eu sou desse jeito mesmo. E pode pá que é nóis. Fechou, rapaziada? E é nóis. E também eu tenho o TikTok lá, corre lá no TikTok. Tem várias coisas engraçadas lá. Eu gravo vídeos sobre lendas. Tá aí, quem me conhece, o meu canal é mais sobre isso mesmo. Investigação paranormal. Fechou, rapaziada? E tamo junto aí. Olha lá quem chegou. Tem que ser desse jeito, pra que ficar aí agora tocado, ficar preso num canto, ficar... Para, mano, tem que sair, mano, tem que conhecer o mundo. Eu só não viajo mais longe, galera, porque eu não tenho dinheiro pra viajar. Senão eu já tava viajando por qualquer canto. Mas se Deus quiser, Deus vai abençoar eu a chegar lá nos inscritos que eu tô querendo, na minha meta lá. Entendeu, rapaziada? Me abençoar, eu vou chegar lá, mano. Eu quero mostrar muitas coisas pra vocês aí, entendeu? Muitas aventuras, investigação paranormal, meu dia a dia. E tamo junto, beleza? Se inscreve lá no canal. Valeu mesmo pela força. Deixa um like lá, uma curtida monstra, top. E tamo junto, fechou? É nóis. Valeu, muito obrigado aí por ter assistido esse vídeo até o final. Valeu, é nóis.